televisor LG de 29 polegadas, tela plana. Ultra Slim, um dos modelos mais novos, um dos últimos modelos que foram fabricados do TV de tubo, dos televisores de tubo. É o LG 29 polegadas, Ultra Slim, XD. Eu vou ligar ele agora para nós ver o sintoma. Eu mostrar para vocês o sintoma dele. Ok? Vamos ligar o plugzinho aqui. Vamos ligar o plugzinho. Vocês escutam aí para ver. Não acende nenhum LED. Não tem nenhum LED aceso, tudo apagado. Mas parece que o defeito é defeito almofada. O cliente, eu estive olhando quando chegou, é defeito almofada. Eu vou ligar ele aqui com controle remoto para ver. Acendeu o LED. Aqui, ó. Olha o LEDzinho aceso. Estão vendo aí? Agora eu vou ligar com controle remoto. Apagou o LED. Vamos ver se chega mais. Nada. Eu liguei ele primeira vez quando chegou logo e acendeu a tela rapidamente verdeada, com defeito de almofada. Defeito almofada. É aquele defeito que fica aqui, ó, na tela assim, ó, olha, uma cintura aqui, sabe? Foi. Aí agora ele não tá mais pegando, eu vou abrir ele. Parece que ele só pega quando tá frio. Depois que liga uma vez, duas, aí ele não apresenta mais nada, é. Ok? Primeira vez que eu liguei, ele fez o brilho na tela, meio escura, com uma cintura. Aí apagou. Aí não pegou mais, ele deve ser quando ele esquenta, né? Quando ele esquenta um pouquinho, aí não pega, aí não acende mais. Eu vou abrir ele para nós examinar e vou mostrar agora o modelo. O modelo do bichinho é do bichinho é 29FU6TL. Vocês estão vendo aí, né? Vou abrir agora, coleguinha. Olha, já tá montado, olha. Vou abrir para nós examinar agora. Agora eu vou ligar ela já aberta, porque ela liga, apresenta num instantezinho e escurece. Então eu abri o espinho um pouco, dá para ver melhor. Eu vou ligar ela novamente. Olha aí como é que tá. Eu baixei a porta para ficar escuro, fica melhor de vocês verem. Porque ela vinha mais escura ainda, eu aumentei um pouquinho do screen. Nem tem som, nem tem imagem. E a tela parece esse verdinho aí. A tela verde com essas duas cinturinhas, que se chama almofada. Esse defeito é almofada. Só que o defeito é almofada às vezes. Quando é só na almofada o defeito, tem imagem e som. Essa daí nem tem som, nem tem imagem. Tem só essa lista passando aí. Que aqui na tela não dá pra ver não, é só na filmagem que aparece essas listas subindo. Essas listas subindo, interferência. Ao vivo mesmo aqui não tem interferência nenhuma, ok? Essas câmeras de filmar tudo dá esse sintoma de aparecer umas listas quando tá filmando, mas ao vivo mesmo não dá pra nós ver não. A olho vivo não dá pra ver não, a olho nu. Então, gente, nem tem som nem mais. Vamos pegar o esquema e analisar como se iniciar um serviço desse, ok? Já abri aqui o monstro, o enorme, e vou tirar essa poeira e volto já, coleguinha, para nós dar início, tirar metade dessa poeira, para nós ver as peças, né, coleguinha?
É, porque assim ninguém vê não, viu? Olha como é que tá. Ninguém vê a posição das peças na placa não, é. Ok? Vou limpar e volto já. Olha aqui, coleguinha, já tirei metade da poeira. Já dá pra ver mais ou menos as peças. Ok? Agora eu vou mostrar a vocês o seguinte. Já tirei os cabos tudinho, olha. Tirei todos os cabos para ficar melhor de analisar o circuito. Tá ali tudinho os cabos, olha. Cabo de força. Agora, coleguinha, eu vou dar uma dica aqui para vocês. Vou dar uma dica aqui para vocês. Nesse tipo de televisor que tem a plaquinha ali no cantinho, olha. Tá vendo aí? Olha, tem a plaquinha aqui no cantinho que tem a chavinha embaixo. Tá aí o botãozinho. Tá vendo? Olha. Então, coleguinha, nesse tipo de televisão, no lugar de você pegar esse plug aqui, ó, e colocar aqui, no lugar de você colocar, você tira o cabo de força, olha, cabo de força, ok? Cabo de força, e coloca aqui, coleguinha, aqui, ó, olha, ok? Olha, ele fica funcionando sem a chave. Ok? Aquela plaquinha ali ficou morta, não vai mais. Só vou ligar ela agora. Só vou ligar ela agora quando eu terminar o serviço. Ali é a chave, os filtros, o fusível. Mas eu não vou precisar desse fusível não, porque a televisão não tá queimando fusível, tá funcionando beleza. Só tá com defeito de almofada. Então, eu vou trabalhar aqui sem fusível. É arriscado, né? É arriscado. Mas eu já estou acostumado, eu só trabalho assim. Vou trabalhar com ela assim, ligada direta. O cabo de força aqui, ó. Sem fusível e sem a chave, ligado direto. Pronto, vou trabalhar, vou dar início. Vamos lá, vamos dar início. Coleguinha. O televisor, parece que o televisor já andou um ratinho aqui mexendo. Olha a bagunça que tá na placa, coleguinha. Olha só, menino, olha. Parece que já andou um ratinho aqui. Olha só, coleguinha. Menino, pelo amor de Deus, que bronca, hein? É um televisão novo, mas parece que já andou um ratinho aqui, olha. Olha, dá pra você ver aí a bagunça? Meu amigo, olha. O cara não entende, coleguinha. E vai mexer no negócio desse, olha. Televisão novinho. Todo bagunçado desse jeito. Arrancaram os impressos, tudo. Olha ali. Olha só. E a mulher disse que tava funcionando desse jeito. Tava funcionando. Menino. Isso vai dar trabalho logo. Vai. Eu vou ter que ajeitar isso aqui tudinho, velho. Eu vou de início dar uma limpada com solvente para tirar essas crostas todinha. Olha. Caramba, meu. Vou ter que dar uma arrumada legal aqui para poder iniciar o serviço. Vamos analisar o sintoma para saber aonde iniciar o exame. O televisor, o esquema dele, eu tenho aqui o 29FU 6TS TL. É um pouquinho diferente, pouca coisa, mas vai dar para trabalhar com ele. É pouca diferença, gente, esse esquema. É quase idêntico, muda alguma besteirinha. Então, gente, nós vamos isolar o defeito. Isolar o defeito é o quê? É diante de um esquema desse enorme, com várias etapas, nós vamos estudar só a parte que nos interessa, a parte que está provocando esse sintoma, defeito almofada. Então,
Esse sintoma não indica só o defeito de almofada. Vocês estão vendo que não tem mais, não tem som, quase não tem brilho, porque só aumentou mais o brilho quando eu aumentei o screen. A tela é esverdeada. Portanto, eu acho que o defeito vem lá de cima do micro ou das alimentação do CI. Do CI é W, aqui ó. Que é o IC302 KIA 4558. É um CI muito comum. Você encontra ele até no, no, nas placas de aparelho de som. Tem muito ele. Ele é um amplificador operacional. É dois amplificadores divididos em um só. Ok? Então ele é muito fácil de encontrar. Eu mesmo tenho uma caixinha aqui com bem uns 30. Eu tenho uma caixinha aqui que eu guardo eles dentro. Tem bem uns 30 que eu tirei de muitos sons que eu consertava antigamente. E também de televisão, né? Mas televisão é, o uso dele é menos, é pouco, é só mais nesses televisão de tela plana de 29 polegadas, é os que vem com ele. Os televisores que não é tela plana e de tela pequena não vem com ele. Então eu tenho muito deles porque eu guardava do som. Quando eu desmontava o som, eu guardava. Ok? Então, o sintoma dele não está indicando que é só defeito almofada. Ele está indicando o seguinte, que não tem imagem, não tem brilho suficiente, não tem som, não está sintonizando, nadinha de nada, não tem chuvisco, tela lavada e com defeito almofada. Das duas uma, vamos isolar o defeito agora, das duas uma. Ou é defeito de fonte, que alimenta o micro, ou esse mesmo CI aqui, ou é defeito do processador, não é isso? Do microprocessador, gente. Então, vamos analisar, primeiramente, ver se está chegando aqui, porque essa voltagem aqui, VCC, deixa eu ver se eu encontro aqui, VCC, pino 8. Pino 8 é o VCC, ó. Ele, essa voltagem vem lá do flyback, ó. Vem lá do flyback, ó, aqui. Vamos ver aqui de onde ela vem. Do pino. Pino 8 do flyback, ó. 28 volts, ó. Ok? Vai direto para o pino 8 do CI, VCC. Então vamos logo verificar se tem essa voltagem, né? Eu sei que o defeito talvez venha lá do micro. Vamos ver, no final a gente sabe de tudo, né? Mas eu vou ver logo se tem essa voltagem. Porque quem alimenta esse CI aqui é essa voltagem que vem lá do flyback. E o flyback está funcionando, que tem brilho, né? Está acendendo, a tela está acendendo, então tem voltagem no flyback. O flyback está gerando as voltagens de saída. Outra coisa, gente, olha. Esse sinal aqui é W. Ele vem lá do micro. Você entra no modo de serviço. Aqui do micro, do pino 75, está escrito aqui é W. Sai um sinal. Esse sinal que passa por R540. Vai lá para baixo para o circuito de EW. Esse sinal aqui é controlado no modo de serviço, gente. A gente entra no modo de serviço e vai regular para controlar a posição da tela, da imagem na tela. A posição da imagem na tela. Tirar alguns defeitinhos de empenada, quando tem algum empeno, quando a bobina defletora está com algum um defeito, ou o tubo não é original e é outro tubo, então a gente controla aqui através desse sinal, gente, no modo de serviço, entendeu? Quando tem alguma anormalidade na bobina defletora ou no tubo de imagem que não é original, ou a bobina também não é original, então a gente controla aqui para deixar a imagem o mais perfeito possível. Aqui é W, a saída, é. Entra no conduíte. Canduíte, que eu já falei para você em outros vídeos, que eu chamo canduíte. Eu chamo canduíte. Não é a mesma coisa, canduíte. Entra no canduítezinho, vai sair lá embaixo, olha. Lá embaixo, coleguinha, olha.
é W. E vai através de R316, que esse esquema tá horrível. De 2,7K, tá horrível esse esquema. E eu não tenho outro, tem que... Quem não tem cão, caça com gato. Então vai ter que ser com esse mesmo. E vai aqui, ó, através do R316, fazer a regulagem no CI-302. Aqui ele vai modificar a voltagem, véio, no pino 7 e no pino 8. Ok? Ele vai modificar, ué, entrada e out. Então aqui tem entrada in e out. Mas o sinal vai entrar aqui para regular a saída, que sai no pino 1, ué, pino 1, out, ué, out. Ele entra na base do Q303, é amplificado juntamente com o Q302. Vocês acompanham, gente, com o esquema original. Vocês têm que ter o esquema original, gente. Olha, o Q302 e o Q303 são os dois transistores que amplificam o sinal vindo do pino 1, ué. Ok? Do pino 1. É o seguinte, o sinal sai do pino 1, entra na base do Q303, é amplificado. Depois de amplificado no Q303, entra no Q302, é mais uma vez amplificado. E sai aqui, ó, através de R459 ou R5. Tá meio apagado. Vocês conferem aí no esquema de vocês, ok? Confere no esquema de vocês. E vai, ó, lá para o transistor de saída horizontal, através de L401 de 1 mHz. Vai direto pro coletor do saído horizontal. Olha aqui. Tá vendo? Olha. Vai controlar o ganho do transistor de saída horizontal, que é o Q401. Ele vai controlar o ganho aqui do coletor. Esse sinal, ele vai, dependendo do que nós regular lá no controle remoto, o comando lá para sair no pino do CI, no pino 75, é W. Então aqui vai chegar um sinal de acordo com o que nós regular lá, ok? Mas se houver um defeito aqui no circuito de EW, se houver um defeito aqui, ele vai apresentar aquela tela que eu mostrei lá a vocês, com aquela cintura, entendeu? Certamente não está vindo nenhum sinal aqui de entrada. Certamente não está vindo nenhum sinal, porque quando ele fica daquele jeito ali é porque ele tem um defeito lá. Ou aqui no amplificador ou lá dentro do micro, né? Possivelmente eu acho que é lá no micro, porque não tem imagem nem som. E não dá nem chuvisco para a tela lavada. Então vamos começar medindo voltagem. Voltagem lá no micro e voltagem aqui no CI-302, que é o CI de EW. Ele regula o que eu já informei para vocês, ok? Aqui está o CI-302, que é o CI que regula o EW. Aqui esse CI grande, o 1047, é o amplificador final do sinal de EW. E o 303, véio, é o transistor 303 e 302. O 302 está ali, o número dele está ali no cantinho. Q302, está meio apagado, mas dá para ver. Q302 aqui, ó. Olha aqui, gente, 302, ó. E o 303. O 302 é esse grande aqui, ó. Tá ali o número dele ali, que tá com a poeirinha ali, não dá pra ver direito, mas é 302. Entendeu? Não é esse? 302? É, 302, tá ali. Vamos medir agora a voltagem do VCC no pino 8 do CI-302. Vamos ver quantos volts tem lá no multímetro.
Vamos ver agora. Vamos me derrotar. Bora. Vou ligar o plug. Liguei o plug. Pegar a ponteira vermelha. E já tá ligado a televisão, viu? Já tá ligado. Pelo lado de dentro. Pelo lado de dentro. Aqui dá pra você ver a ponteirinha do motim lá embaixo. Vai tá aqui a ponteira. Lá embaixo. Pino 8 do IC302 está dando 30 volts, coleguinha. 30, olha aí, 30 volts, ok? Pino 8 do IC302, que é o controlador do sinal que vem do micro PW do EW. O sinal chama-se EW, vem lá do micro para controlar o ganho do coletor do saído horizontal. Aqui, gente, depois de fazer uma medição aqui geral no microprocessador, eu fiz uma medição aqui em todos os pinos do micro, e aonde tinha voltagem eu fui vendo, tava tudo correto a voltagem, ok? Eu não tenho o esquema original, mas o que eu tenho aqui é quase igual. Então deu certo tudinho aqui, as voltagens, tudo correto, gente. Todas as voltagens. Como eu não tenho o micro, eu vou trocar a memória. Porque eu já fiz todos os testes aqui, as voltagens estão tudo corretas. Os reguladores estão tudo com as voltagens corretas. Tá tudo... Onde era para ter voltagem, tá tudo correto as voltagens da fonte. Tudo. Stand-by funcionando, beleza. Tá tudo na medida. Agora, o defeito agora, gente, quase certeza ser o micro. Ou o micro. Só pode ser o micro, gente, que não tá funcionando. Ou então a memória. A memória, como é mais pequena, é só 8 terminais. E metade dos terminais dela são... a terra é aterrado. Então eu também não tenho a memória, nem vou gravar ela agora, porque eu tenho um aqui do televisão, a memória, gente, é essa daqui, ó, fica aqui de lado do varicap. Ó, o varicap, ok? A memória, ela não entra canal nenhum, nem sintoniza nada. Então eu vou tirar uma memória de um TV aqui, da LG de 29. Não é a do mesmo não, modelo, gente, mas geralmente dá para tirar dúvida, sabe? Dá para tirar dúvida se é o defeito é na memória ou no microprocessador, ok? Então eu vou tirar a memória de uma placa que eu tenho aqui, eu vou mostrar para vocês. Olha aqui, é quase o mesmo modelo, gente, olha, tá vendo? Quase o mesmo modelo, é porque o papelzinho daqui do micro arrancou, é. Ele vem com papelzinho também colado. É o 120, olha o original também, é. TDA, tá vendo ali TDA? Aí tem um papelzinho colado, é. Isso aqui porque arrancou o papel, é. 120, é. Deve ser o mesmo micro, né? Eu não fiz o teste ainda não. Tá aqui a memória é de lado aqui, ó, o varicap onde é. O televisão que eu tô fazendo, a memória é aqui de lado do varicap, é. Tá vendo? Mas eu vou tirar a memória desse aqui, que é uma sucata que eu tenho aqui faz tempo, que o tubo de imagem quebrou, então eu guardei ela. Vou tirar essa memória e colocar nesse, para nós fazer o teste. Bora? Vamos fazer o teste? É porque eu já estou o dia todo nesse televisão e não quero perder mais tempo não, gente. Eu vou trocar a memória. Olha, eu tenho o gravador de memória, eu tenho o gravador dessa memória de televisão, eu tenho, dessa de televisão de tubo, de 8 pinos eu tenho o gravador de memória, mas
Eu vou trocar essa daqui, se funcionar, beleza. Aí eu pego a memória original daquela outra e gravo. Baixo da internet o programa e gravo. Mas é só para tirar dúvida. Eu vou trocar agora a memória e volto já. Olha aqui, gente, já tirei a memória, é IC12. Até a posição da memória é a mesma. Olha, IC12. Olha, lá na outra. IC12 é a mesma. Ok? Já coloquei no lugar, tá aqui a velha, que eu tirei do que eu tô consertando. E agora eu vou ligar ela para nós fazer o teste. Tirar a sucata daqui de cima. Tirar ela tá aqui para baixo. E vamos ligar para ver como é que fica, para ver o resultado, né, gente? Vamos ver o resultado, coleguinha. Vou ligar agora para nós observar ela. Se chega imagem, som, ok? Vamos ligar aqui o plug. Liguei. Vamos observar. Parece que já chegou alta. Vamos ver ali no espelho. Ó, chegou som. Chegou som, imagem. Ok? Ei, gente. Era a memória mesmo, viu, gente? Era a memória, gente, olha. Só que o defeito da almofada ainda tá, ó. Agora eu vou procurar o defeito da almofada aqui no espelho, ó. Como esse esquema não tem as voltagens nos pinos aí, não dá nem para medir direito as voltagens. Não tem, esse esquema não tem indicando onde é as voltagens. A gente tem que adivinhar. Só tem aqui VCC, não diz nem a voltagem. Então os outros pinos não diz quantos volts é. Então eu tenho que sair testando aí, peça por peça aqui. No lugar mesmo, eu testando aqui, eu encontrei essa resistência aqui, 317. Eu medi, tava dando um valor esquisito aqui, 30 e pouco. Aí eu retirei ela do lugar. Esse resistor aqui, 317, é de 24K. Ué. Então eu tirei ela fora e medi, tava dando 30K. 30K, ela é de precisão, gente. Ela é de precisão, ué. Vou mostrar a vocês aqui as faixas dela. Olha. O valor dela é, a faixa dela é vermelho, amarelo, preto e vermelho. 24K. Isso é um resistor de precisão, é. Ok? Quando é de precisão, a faixa última vermelha é como se fosse laranja. Vermelho, amarelo, preto e vermelho, 24K, ok? Se vocês quiserem saber ler resistor de precisão, vocês procuram aí na internet, tem muito camada aí ensinando a ler resistor de precisão. Depois eu vou fazer um vídeo aí ensinando a ler resistor de precisão, mas eu acho que todo mundo já sabe ler, né? Vamos medir o resistor. A medir o resistor de 24K. Aí, ó. 24K. Ó, tá dando 30, gente, olha. 30. 30, estão vendo aí? 30. Vou levantar, olha. 30K. Ok? Mas eu coloquei um de 24, não resolveu nada. Não resolveu nada. Vou mostrar para vocês lá o que eu fiz. Tá alterado, né? O resistor tá alterado, é claro. Mas não era ele. Coloquei 2 de 12 em série. Olha ali. Estão vendo ali? 2 de 12. Em série.
Ali 317. Ok? Tá ligado em série. Ali, ó. Ali, coleguinha, olha. Aqui, olha, olha. 2 de 12. Eu me dei no motinho, deu 24 bem certinho. Coloquei e liguei do mesmo jeito. Agora eu vou trocar o CI 4558. É o único jeito, esse resistor ao redor, já testei tudo no lugar mesmo, testei no lugar mesmo. Eu só levanto se precisar, se der alguma alteração, aí eu levanto. Levanto o que tiver dando diferença pra ver, sabe? Eu agora vou trocar o CI e volto já pra gente ver. Tá dando trabalho essa televisão, mas eu já perdi quase o dia todo, eu tenho que ir até o final. Coleguinha, já consertei a televisão, coleguinha. Já tá pronta, coleguinha. Olha, vou explicar pra vocês tudo direitinho aqui, como é que foi o negócio. Troquei a memória porque não tinha vídeo, nem brilho, tela escura. Quando eu abria o screen, aí vinha com a tela almofada e a esverdeada, a tela esverdeada, sem vídeo, sem áudio, sem nada, mas o stand-by, power, liga, desliga, estava funcionando. Antes de eu fazer qualquer serviço nela, ela funcionando, liga, desliga, ok? Troquei a memória, depois de muito trabalho, foi o dia todo, já tá de noite, coleguinha. Aí a memória, quando eu botei a memória, chegou a imagem, chegou o brilho, chegou tudo. Mas ficou com efeito almofada. Vocês viram aí, né? Efeito almofada. Quando vocês pegaram um televisor que a tela tiver meio esverdeada, com a tela um pouco escura, você abrindo o screen, aparece brilho com a tela esverdeada, é porque, coleguinha, a maioria das vezes, ou é memória, ou é o micro. Ou algum componente ali do reset, que nem o outro vídeo que eu fiz, né? Que era no reset. Mas geralmente o micro não está funcionando. Então, algum componente que está fazendo ele não funcionar. Ok? Pois bem, então me levou a crer que era o micro ou a memória. Então eu troquei a memória, que era o que eu tinha aqui disponível. Troquei a memória e ficou. Chegou a imagem e som. Então, eu troquei aqui o IC302, que é o do circuito de EW. EW. Aqui, ó. EW, que vem lá do micro, que recebe o comando do micro para fazer o circuito aqui funcionar, ok? Então troquei o CI, também não resolveu nada, ficou do mesmo jeito. E aí encontrei esse resistor aqui de 24K, botei 2 de 12 em série, porque ele estava alterado para 30, também não resolveu nada. Então, gente, eu resolvi testar todos os componentes aqui ao redor, porque aqui não tem voltagem, indicando as voltagens fica difícil, né, para medir voltagem, né? Eu sei que tem voltagem aqui nos pinos, mas aí não tem indicando aqui as voltagens, fica difícil para mim saber quantos volts tem. Também mexer lá no modo de serviço, também eu não vou, que eu não sou doido de mexer no modo de serviço, tá quieto. O bicho tá. Então eu fiz o seguinte, gente, olha, saí testando. No lugar mesmo, no lugar. Quando eu não encontrei nenhum resistor mais aberto, no lugar mesmo deu para ver que não tinha mais nenhum aberto. Então eu saí levantando aqui diodo, levantei esse diodo, tava bom. Levantei mais alguns dois capacitores desses. Quando eu cheguei nesse aqui, ó, C321, de 100K, 0,1 é 100K, 0,1 é 100K, ok? Quando eu levantei ele em curto, coleguinha. Fuga grande, fuga, uma fuga muito grande. Na escala de 200 mega, como eu medi, do jeito que eu medi o diodo lá, eu meço o capacitor na escala de 200 mega. Eu poderia medir no capacímetro, porque eu tenho o capacímetro. Mas eu vou primeiro na escala de 200 mega para adiantar o serviço. Ok? Sempre eu meço na escala de 200 mega esse capacitorzinho pequeno. Eletrolítico não, eletrolítico não vale não esse teste. Na escala 200 mega não vale para eletrolítico. Se liga nisso aí, coleguinha. Você pode medir na escala 200 mega ou 2 mega, na escala 2 mega ou 200 mega. Se você não tiver um teste, um multímetro com 200 mega, você mede na escala 2 mega, ele não pode dar fuga de jeito nenhum. Então, para um lado ele dá um valor e aí vai descendo, descendo, aí zera, fica infinito.
invertendo da mesma maneira. Então, foi que aconteceu? Foi que aconteceu, colega. Eu peguei, ó, esse capacitorzinho aí, ó, 100K. 100K, é o mesmo, é como se fosse um resistor, mas isso aí é um capacitor. Pode olhar que ele é redondinho, é, né? Um capacitor. 100K. É esse capacitorzinho aqui, ó, olha. C321, olha, 0,1. Agora eu vou medir ele no multímetro para vocês verem a presepada. Ei, coleguinha, foi o dia todo igual o outro, viu? Esses televisores de 29, os fabricantes botam para lascar na gente, viu? E é tudo lá escondidinho as peças. Depois eu vou mostrar a vocês lá, ok? Eu vou mostrar logo, depois eu vou medir para vocês verem, ok? Fica meio difícil eu mostrar aqui, mas eu vou ver se dá para mostrar lá na placa. Olha, tá ali ele, olha. Olha, tá vendo aí? Depois do CI, olha, 4558 CI, e ele lá de 100K, olha. Ficou bem altão, com as pernas grandes, ficou grande as pernas. Não cortei não, porque o bicho tá enzinabrado, senão não pegava só de jeito, tinha que raspar o meu valor dele. Olha, C321, ok? Estão vendo aí, gente? Estão vendo? Olha, C321. Tá, depois do resistor que eu botei em série, ó. O R317. Lá está ele ali, coleguinha. Olha. C321. Vamos ver lá no esquema. C321. Conferiu? Conferiu aí? Aqui, coleguinha. Olha. C321. 100K. Pronto. Agora eu vou medir ele. Para vocês verem. Ele encurto, coleguinha. É uma fuga bem grande, que é como se fosse um curto. Na escala de 200 mega é como se fosse um curto, entendeu? Agora na escala de bip ele dá 200 e poucos R. 200 e pouco. Ok? Vou mostrar a vocês agora. Vou medir. Vou arreitar aqui o motim para a gente medir. Aqui, ó, na escala de 200 mega. Eu vou medir na escala de 200 mega. Agora hoje está meio frio aqui em Natal, tá chovendo. Faz 200 mega. Que é a escala. Tá chovendo, a escala tá meio sensível. Olha. Tá vendo aí? Eu não tô botando nada para testar e tá acusando esse número aí. Ok? Então, esse número alto aí não quer dizer nada não, como eu falei no outro vídeo. 1990, blá, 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 sabe? Esse número aí é alto demais, não quer dizer que é o defeito do capacitor não, gente. Olha, eu vou colocar aqui. Colocar aqui o capacitor para nós medir na escala de 200 mega. Pera aí que o bicho voou longe, isso voou longe, chegou. Vamos colocar aqui que fica melhor da gente medir. Olha, a escala é tão sensível nessa época de chuva que ela fica acusando esses números aí, ó, mas não quer dizer que. Pronto, agora vamos fazer do jeito que eu fiz no do diodo. Olha, encosta a ponteira, 1,5. Ok? Vocês veem o multímetro de vocês aí, gente, olha. Ok? 1,5. Vamos medir o capacitor. Encosta a ponteira vermelha. Com cuidado para o bicho não voar, que ele. Olha, encostou. 1,5, olha. Tá vendo aí como o bicho está em curto? Ou mesmo uma fuga muito grande? Porque o multímetro está enviesado. Pra não, olha, 1,5, gente, olha. Isso é um capacitor, gente, olha. 1,5. Agora eu retirei aqui da placa outro do mesminho para mostrar a vocês a diferença. A diferença, coleguinha. Olha, tá aqui, ó. Do mesminho, 100K. Tirei da sucata, da mesma sucata que eu tirei aquela peça que eu mostrei lá. Olha. Encosta a ponteira. Olha. Ele vai, carrega e descarrega, ó. Tá vendo? Esse número grande aí é a sensibilidade do motim. Eu vou fazer o teste na escala de 2 mega para vocês verem. Olha. Tá vendo? Carrega, aí sobe, ó, infinito. Ó, zerou. Tá vendo? Infinito. Vamos inverter de novo. E, olha. Olha. Subindo, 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 subindo. Opa, foi embora. Pronto, descarregou. Aí ficou, aí. Ok? Vamos medir o outro que está em curto. Ok, coleguinha, olha. 1,5. Agora vamos botar na escala de 2 mega, que é menos sensível, né? Porque 200 mega é muito sensível. Eu gosto de medir nela, mas 2 mega, vamos medir em 2 mega, porque aí a sensibilidade não fica parecendo aquela ruma de número aqui, sabe? Fica melhor. Vamos medir agora.
Pronto. Olha. Zero. Tá vendo aí, curto? Olha. Vocês podem medir na escala de 2 mega também, coleguinha. Não é obrigado a ser um teste multímetro de 200 mega, não. Olha, zero. Tá vendo aí? Tirou, é. Pronto, agora vamos inverter. Inverter. Zero. Olha, encosta a ponteira. Zero. É como se fosse um curto, olha. Zero. Agora vamos medir o outro. Vamos medir o outro. Olha. Vamos medir o outro. Aqui, ó. Olha. Carrega e descarrega, ó. Pronto, vamos inverter. Vamos inverter. Prende uma pontinha, vamos na outra. Olha. Carrega e descarrega. Bem rapidinho, porque ele é pequenininho, sem carro. Entendeu? Carregou. Porque ele não dá mais nada, olha. Tá vendo aí? Vamos inverter. Aqui. Aqui. Pronto, carregou, descarregou. Vamos inverter. Inverter. Preto do lado esquerdo. Olha, carrega e descarrega, tá vendo? Vamos inverter. Vermelho do lado esquerdo. Aqui, olha, carrega e descarrega. Esse tá bom. Tá carregando e descarregando. Agora vamos nesse aqui. Vamos nesse aqui, coleguinha. Olha. Zero. É. Vocês podem medir também na escala de 2 mega, ó, como eu tô medindo agora. Eu gosto na de 200 mega, porque se tiver qualquer fuguinha eu já tô vendo, sabe? Qualquer fuguinha eu já sei. Agora aqui é bom porque dá zero, né? Dá zero mesmo, ó. Ok? É como se estivesse encostando a ponteira. Agora vamos botar na. Não precisa nem botar na escala de bip, não, mas eu vou botar. De bip. De bip, aí tá dando 200 e poucos R. Olha, 190 e pouco. 195 R. Tá dando. Então é uma fuga grande, quase em curto. O outro aqui não vai dar nada. Nem carregar não carrega porque a escala é pequena demais. Olha. Tá vendo aí? Não dá nada. Porque a escala é pequena demais, essa escala de bip. Olha. Pera aí. É, coleguinha, vem pra cá. Eu apertei a tecla aqui do multímetro sem querer. Aqui, ó, não dá nada, olha. Deu pra entender aí, meu amigo? Deu pra entender, deu? Olha, na escala de bip ele tá dando fuga, olha. 194. Quanto mais na de escala de 2 mega, ó. 2 mega. Olha na escala de 2 mega. 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ei, coleguinha. Quem não tem cão, caça com gato. Se você não tem um capacímetro, teste na escala de alta do seu multímetro. Se tiver fuga, você já sabe aí como é que vai tirar o defeito do capacitor. Ok? Esses capacitorzinhos, tem muita camada por aí que diz assim, não, esses bichos não dá defeito não, que conversa é essa? Principalmente nessa época fria. Começa a chover, os bichos ficam dando fuga. E esse tá com uma fuga grande, viu? Fuga grande. Esse bichinho aqui foi o que ocasionou o defeito de almofada. Agora eu vou ligar a televisão e vou mostrar a vocês ela funcionando em perfeitas condições. Ok? Vou desmanchar aqui o palco, o palco do circo. Vou desmanchar tudo aqui e vou ligar para vocês verem. Está ali o bichinho, ó. C321. Ok? Olhando pelo lado de dentro aqui do flyback, olha. Tá pronto para lesou, vou ligar para vocês verem, mas antes eu vou mostrar, olha. Olha, coleguinha. Os plugs aqui tudinho, ó. Tá vendo? Tudo desligado, ó. Ok? Tudo desligado. Que eu trabalho com a placa bem soltinha, sem problema aqui, ó. Olha os outros aqui, olha os outros. Os cabos tudo desligado, olha. Tudo desligado. Só com um do alto-falante. Até o do alto-falante é desligo, é. Olha. Deixa só um. O mais comprido. Aqui, ó. Só um que é pra quando eu ligar vir o áudio, né? Então pronto, ó. Plaquinha lá, ó. Plaquinha fica neutra. Não tô usando ela não, ó. Olha. O cabo aqui. O cabo de força. Direto. Direto onde era para ser ligada a chavinha, o plug lá que vem da chave. Agora eu vou retirar ela daqui e vou colocar tudo no lugar e partir para o abraço, ok? Vamos ligar? Vamos ligar a televisão, que é o que vocês estão esperando, olha. Vamos ligar. Pronto, liguei. Vamos ver lá na tela. Vamos ver lá na tela.
Filmes. Não para nada. Um grande encontro romântico especial. Pronto, coleguinha. Beleza de Creuze, ó. Teatro Riachuelo. Vendas na bilheteria do teatro no ingressorápido.com.br. Tá pronto, Telezão. Menos uma, essa não vai mais pro lixão. Essa não vai mais pro lixo. Tá aí a tela toda cheinha. Mas tá chuviscando porque é a pena. O Santa Globo tá melhor, tá mais limpo a Globo. Aí, Telezão LG. Tela plana. Beleza. Ficou novo. Agora é só partir pro abraço, coleguinha. E botar o dinheiro no bolso, ok? Tchau, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, coleguinha. Que eu vou fazer, que eu não sei qual vai ser não. Vamos ver aí, ok? Tchau, fiquem com Deus.